Senhor presidente, vereadores, vereadoras, internautas, telespectadores, boa tarde. É muito bom a gente estar de volta aí do recesso. É importante, né, a gente estarmos aqui. Como disse o Valmir, nós não paramos no recesso, trabalhamos dia a dia e estávamos aqui todos os dias. Eu quero começar aqui mostrando nosso atendimento, por favor. Tem o slide, isso. Nós fizemos 42 ofícios, fizemos 5 indicações, visitei 23 bairros e atendi em meu gabinete 187 munícipes. Tudo isso no recesso agora de janeiro, pessoal. Então, nós atendemos muito bem os munícipes que tanto necessitaram da gente. Ok? Pode nos procurar, que estamos de portas abertas para atendê-lo. Quero falar um pouquinho agora de uma reunião que tivemos lá no Rio Comprido, na semana passada. Pode deixar essa foto um pouquinho? A foto foi para os moradores, para a gente prestar conta das obras que tá sendo realizada lá, as obras do asfalto. Falamos também sobre as faixas de pedestres que serão colocadas, as pinturas, aonde iremos colocar lombadas, tá? E também tivemos a presença do nosso amigo Emerson Goulart, secretário de Desenvolvimento Econômico, falando da chegada da Nagumo, que vai ser lá no bairro do Rio Comprido. A Nagumo gerará mais de 150 empregos diretos lá no bairro. Então, nós iremos levar para lá o cadastro, para poder, claro que é para toda a população de Jacareí, mas iremos levar para fazer o cadastro lá no bairro do Rio Comprido, para que a gente possa atender também a população, que a gente consiga pelo menos umas 50 vagas para moradores do bairro. Um grande ganho para a comunidade. Parabéns, o Emerson aí, que tem trazido as empresas para a nossa cidade. Então, é um grande ganho para a nossa cidade, um grande ganho para o bairro do Rio Comprido, que cada dia cresce mais. Tem uma outra foto? Discutimos também sobre aí a entrada do bairro, que está fazendo uma mudança ali, tá? Eu vou deixar para falar dela, do guarda-reio que solicitamos. Na semana que vem, que a obra já vai estar mais andada aí. Então, aí é da entrada do bairro que a gente está fazendo uma mudança, onde o ônibus terá uma mudança também. Estaremos falando mais, ok? Próximo slide, por favor. Estive também no mês de janeiro, junto com o diretor de trânsito, o Giovanni, junto com o seu gerente, o Lucas, estivemos lá no Esperança, na Jerônimo Paes, e para estudarmos a colocação de obstáculos lá. Ali é a divisa do Esperança com o Parque Imperial. Ali a gente está estudando para ser colocado 4 lombadas, porque a avenida é muito grande, tá? A gente sabemos a dificuldade e já está sendo feito estudo para colocar essa lombada para dar mais segurança aos moradores, ok? Próximo slide, por favor. Aí solicitei agora, essa semana, que seja feito a limpeza e a manutenção, colocação de areia. Lá na quadra da área de lazer, lá no Jardim Santa Maria, ao lado do Clube Ferroviários, do Clube de Malha do Ferroviários. Então, lá está necessitando uma limpeza e a manutenção da quadra. Nós já solicitamos, já conversamos com os órgãos competentes para que faça a manutenção. Temos um próximo. Isso, essa área do Jardim do Portal é lá no final da rua Genji Yamaguchi. Essa rua aí, lá nós temos uma área de lazer. Solicitamos que seja feita a limpeza e a manutenção da área de lazer. Temos um próximo slide. Aí também fazer a manutenção da estrada ali do Imperial. Tá? Ali é a entrada do bairro do Imperial. Solicitamos que seja feito, porque hoje já está cobrindo a calçada. Então, o pessoal tem que atravessar pela rua, deixando a calçada de lado, porque tem muito mato e muito entulho. Então, solicitamos ao meio ambiente, pode deixar essa foto,
solicitamos o meio ambiente que faça a limpeza. Pode passar próximo? Também no Imperial, nós acompanhamos a instalação dos refletores na quadra Futebol Society, uma solicitação nossa, já antiga, que está beneficiando muito a comunidade. Lá a quadra agora fica ligada aos refletores até 1h da manhã, dá para a turma aproveitar bastante. Ilumina a quadra e também ilumina a academia ao ar livre, que estou aí na foto aí, ilumina a academia ao ar livre. Então o pessoal está bem contente com a iluminação da quadra, também da academia ao ar livre. Quero agradecer o pessoal da Secretaria de Esporte, que mandou o pessoal lá arrumar esses refletores. Ok? Estaremos falando do Imperial semana que vem, das obras que vão acontecer, vão começar agora depois do Carnaval, as obras de drenagem para asfalto da Avenida 1. Estaremos falando semana que vem. Pode passar o próximo, por favor? Agora eu quero mostrar um antes e depois, uma solicitação que eu fiz ao trânsito. Isso aí fica lá na porta da escola do Pompílio Mercadante, tá certo? Ali pegam três ruas, é a Duque de Caxias, esquina com o Almirante Tamandaré e a esquina com a Marechal Deodoro. Então solicitei que fosse feita a faixa de pedestre, pode passar a próxima. Olha aí como que ficou agora, ficou bacana. Dando segurança para os moradores, dando segurança para os alunos que há tanto tempo necessitavam dessa faixa. Quero agradecer o pessoal do trânsito que tem nos atendido, que tem nos acompanhado aí em alguns locais que são necessários. Parabéns ao Giovanni e ao Lucas aí. Meu muito obrigado. Também quero agradecer a limpeza que nós solicitamos no Jardim do Vale, por favor. Isso aí foi um pedido que solicitamos, teve vários outros vereadores que também solicitaram. A limpeza foi feita em todas as praças. Como a demanda está muito grande, está bem distribuído nos bairros. Mas devagarinho a gente vai conseguir controlar isso aí. Hoje estão fazendo as praças todas, mas logo, logo estará fazendo todos os bairros de nossa cidade. Tem um próximo também. Aí também no Parque Califórnia. Parque Califórnia foi solicitado também por vários vereadores. E o meio ambiente foi lá, fez a limpeza, fez as podas das árvores, ficou bacana lá, a população agradeceu. Então, isso aí é um pedido nosso também e de outros vereadores que estiveram lá. Parabéns ao meio ambiente aí pela ajuda que tem nos dados. Tem um agora também lá no SECAP. Isso aí foi lá na Praça Ayrton Senna. Estive lá junto com o nosso amigo Tiãozinho. E a própria comunidade ajudou também, não só o meio ambiente, mas a própria comunidade foi lá junto com o meio ambiente, foi lá e ajudou a limpar. Bacana isso. Legal, e eles estão cuidando. Agora eles colocamos uma placa lá e a própria comunidade está fiscalizando, tá certo? Ficou bonito lá, então nós agradecemos o meio ambiente e agradecemos os moradores daquela região ali que estão cuidando da praça, porque é um bem deles também, tá? E dizer para eles que semana que vem, após o carnaval, estará arrumando as luzes da praça lá, que está queimada, e estarão arrumando as luzes lá já também, ok? Vereador Paulinho, você me concede uma parte? Queria te parabenizar por estar acompanhando aquela região ali do SECAP. Aquela praça foi denominada Ayrton Senna, um projeto de minha autoria, a pedido da comunidade que sempre cuidou daquela praça ali. Então, só queria aproveitar e parabenizar você por estar lá junto com a comunidade nesse momento e também a comunidade, que é muito acolhedora ali, todo o pessoal que mora ao redor da praça Ayrton Senna. Obrigada. Obrigado pela colaboração. E dizer que nós temos muitas praças aí que a população pode sim ajudar, está mais presente. Claro que a prefeitura faz a parte dela, tem que fazer a parte dela sim, mas a comunidade também tem que fazer a parte dela, ajudar, está fiscalizando, ajudando a limpeza, ok? Quero deixar meus contatos aí, por favor. Isso, está aí meus contatos, meu e-mail, meu Facebook, Paulinho do Esporte, 3955-2211.
988-94-2211. Quero dizer para vocês, como sempre falo, você que não pode vir até mim, me ligue que eu irei até você. Uma boa tarde a todos. Próximo vereador, Rogério.